abastecer ali agora. Agradecer ao nosso amigo Francisco Jocildo. É. Ele nos ajudou com esse abastecimento. Eu vou ter que parar. Agora só com a mão. Ah, rapaz, é isso aqui, é. Tá só desligando o celular. Obrigado, Francisco. Jocildo é nós. Nós estamos aqui em Banabuiô, hoje, dia 26 de abril de 2023. Estamos saindo aqui sentido Morada Nova. Essa viagemzinha nossa aqui, né, aventureira, é sempre normal, mas sempre tem coisa diferente. Hoje nós temos uma previsão. O pessoal não gosta, vocês não gostam muito de vídeo muito longo, né, aventureiro? Então a gente tem que fazer partes. Então vamos. Meu, a bandeira tá aberta. Nós vamos passar ali, dar uma olhada ali no projeto Malha d'Água. Não é porque eu não tenho muito, aventureiro, acesso ao pessoal do projeto Malha d'Água. No início tinha uns diretores e a gente, então, era mais fácil. Mas mesmo assim dá pra gente pegar alguma informação. Nós vamos mostrar pra vocês algumas coisas ali. Depois nós vamos passar no açude Cipuada. E depois nós vamos passar Poço da Pedra novamente, porque daquela vez nós passamos no Poço da Pedra. Problema no pneu, tava esvaziando, não podia perder muito tempo, né, aventureiro? Aí, mas nem filmamos direito. Mas vamos mostrar pra vocês direitinho lá no Poço da Pedra. E depois seguiremos para Morada Nova. Deve dar uns dois vídeos aí, ou três. Esse aqui agora, nós estamos chegando aqui próximo ao açude. O açude está lá em cima. Já tivemos aí hoje de manhã. Se você não assistiu, assiste aí. Hoje dia 26. Eu não sei que dia esse vídeo está entrando. Tá indo ao ar pra vocês. Espero que seja dia 27. Mas não sei. Olha como é que tá a vegetação, aventureiro. Isso aqui é o trajeto que eu faço todo dia de manhã. Hoje é 5:30 da manhã, a gente tava aqui, né? Vamos ficar aí uns 3 dias sem imagem do açude, mas com os dados atualizados. Vamos estar atualizando, mas sem imagem atual. Ele, o açude Banabuiú, já chegou ao nível, a cota do ano passado. No ano passado, no dia 26 de junho,
ele chegou na cota 131,60. Esse ano, 2024, hoje, dia 26 de abril, dois meses antes, já está na cota 131,60. Não vou parar aqui no meio, porque aqui é meio complicado para a gente parar. Vamos ver se a gente para no final ali. Olha aqui, tudo verdinho, tudo bonito. Olha lá. Não vou levar nas bolsas lateral. Levando só o baú mesmo. E a aventura aqui é a base do projeto Malha d'Água. Tá bom, meu jovem? Tá bom. Beleza. Ô, jovem, pode responder uma perguntinha? Como é que isso aqui? Isso aqui vai ser a junção ali, né? Da água que tá vindo. Vai ficar bom a água, né? Água pode aparecer? Não. Não? Então bora. Mas pode falar que tá saindo aqui. Vamos pegar pra cá, né? Pra cá de bobo aqui, né? Aí daqui rola com. Passa aqui por baixo. Vamos lá. Tem mais ou menos assim, uma previsão de quando isso fica fora aqui? Faz tempo, próximo mês, né? De... Já? É. Aqui. Aqui! Só pra testar, né? Ah tá, pra poder testar. Para as outras cidades. Já a ETA funciona? Já? É, vamos todo fogo testar, né? Então o Bunabuiú, na realidade, já vai quase funcionar, se for o caso, né? É. Esse que vem. É, não vai encher o caso. É. Eles vão só fazer um teste com água mesmo. 10 cidades. É, mas o Bunabuiú, já, como já está ligado aqui, se for o caso, então já deu para testar o Bunabuiú, né? É, deixa eu lá, viu? Vou dar só uma olhada aqui, mas valeu, meu jovem. A turma aqui falou pra gente, não quis aparecer. Acho que foi com vergonha. Aqui, aventureiro, ó. Mês falado, mês que vem já querem fazer teste, viu? Olha só aqui, ó. Isso aqui é as bombas. Aqui em cima da parede, meu, ó, BR-122. Tá vendo aqui as bombas? Ó, cinco flutuantes lá. Ali são os flutuantes. Vem, vão puxar. Vamos ver se eu puxo pra cá um pouquinho. E vão jogar nessa junção aí, ó. As cinco bombas junto aí. Joga por baixo ali. Sai por baixo da terra. Desce ali do outro lado e vai lá para a ETA, né? Segue lá para a ETA. Aí, de lá... De lá, aventureiro, como eles falaram, eles não sabem se vai dar, vão testar, mas próximo mês já querem testar. Não vai saltar água para as novas cidades, porque não dá para ir, porque já tá para lá, não está pronto. Mas Bunabuiú, por exemplo, eu acho que já está pronto, se fosse para fazer um teste e querer seguir, dá, rapaz, mas eu talvez eles só queiram fazer quando for funcionar normal, é que vai soltar para Bunabuiú. É isso? O outro lado aqui, ó. Aqui tem um buraco, eu não vou até ali não, deixa quieto. Turma trabalhando aqui. Vai sair, vem para aquela caixa, sai nessa caixa aqui, ó. E aqui continua. Isso aqui é a parte do projeto Malha d'Água. Vai seguir por baixo e vai até a ETA. Agora nós vamos passar ali e a gente vai ver a parte da ETA. As válvulas ficam ali. A verdinha tá bonita. Mas o sol tá quente, né, Jovem? É quente, rapaz. Negona tá ali e a turma toda trabalhando aqui, ó. Concretagem ali, tem um muque aí. Vou colocar esse poste. Tem um filtro grande ali. Olha o tamanho da membrana ali, as aventureiras. Não, mas isso aí não é a membrana. Isso aí eu acho que é só um filtro para jogar. A membrana é lá, o tratamento é lá. É, vamos seguir viagem. Nós temos muitos lugares ainda para ver. Vamos lá.
Vamos saindo aqui, aventureiro. Vamos lá. Aqui agora? Vamos contar aqui a reta, né? A reta do projeto Malha d'Água. Aqui, aventureiro, aqui já é a parte do projeto Malha d'Água. Olha aqui, aqui é a ETA central, aqui é a área de tratamento. Aquela água vem pra cá. Aquela água vem pra cá. Deixa eu ir mais pra frente um pouquinho ali, que dá pra gente ver. Olha lá, aventureiro. O mato aqui está atrapalhando, mas você está vendo aí, ó. Vários cilindros. Vamos dar uma paradinha também, né? Vamos lá. Vou nem tirar o capacete não, mas acho que está dando para ver aqui, ó. Tá vendo lá? Tem um cilindro lá, ó. Área de tratamento. Vai vir aqui, ó. Aqui, esse que está cercado, acho que é a área do refeitório, onde eles almoçam. Tem umas telas, né? Deve ficar ali trabalhando ali, ó. O que o jovem falou ali pra gente, aventureiro, é que querem testar já mês que vem, né? Mês que vem já querem fazer teste. Se tá tudo ok. Não vai soltar para as cidades. Mas é isso aí, vamos seguindo. Aqui, ó. E aqui é a BR-122. Aqui nós estamos sentindo Solonópolis, Juazeiro do Norte aqui, ó. Tá bom, meu, tudo verdinho. O asfalto é que tá meio complicado, tá aparecendo uns buracos, né? Aqui, ó, a gente já pega, sai da BR-122 e vamos para a CE-266, que liga aqui Guanabuiú, vai pro Roldão, né? Morada Nova. É isso aí, mano. Olha aqui. Morada Nova, 77 quilômetros. Show! E obrigado, aventureiro, que deixou seu like. É novo no canal? Seja bem-vindo! Tom Aventuras, família sobre rodas.